faz plástica. Alguém já fez? Pro seu casamento. Tô divorciada. Uma dica. Da próxima vez, faz nele. Mas você fez o quê? Ué, claro que ele divorciou, ele casou com outra pessoa, querida. Ele chegou no dia casado e falou assim, não, quem é você? Eu vi uma notícia que me deixou muito chocado. A Record, ela tá demitindo vários jornalistas. Tem jornalistas lá? A Record... Não, tá demitindo vários jornalistas, tá enxugando o quadro de funcionários. Crise, né? Por que será? É crise, tá acontecendo, aí tá enxugando alguns jornalistas. E aí ela foi demitir o apresentador da Hora da Venenosa do Rio de Janeiro. Aí ela demitiu o Amin Kader. E eu fiquei chocado porque eu não sabia que o Amin Kader estava vivo. E essa notícia tem essas duas partes, né? Sabe quando alguém te avisa? É engraçado, né? No interior tem muito disso. Fulano morreu. Fulano tava vivo. São duas notícias. Primeiro, você até se alegra. Menino, tava vivo esse tempo todo. Que bom, espero que tenha tido uma boa vida. Aí morreu, você tem que ir no velório, né? Mas aí, eu não lembrava mesmo. A última vez que eu tinha visto a notícia do Amin Kader, também é muito boa essa, que é... Ele fez uma plástica. E tudo bem, todo mundo faz plástica. Quer dizer, todo mundo não. Essa cara é minha mesmo. Se eu pudesse escolher, eu não vinha com essa, né? Mas ele foi fazer uma plástica pra ficar igual o Luan Santana. E não ficou. E eu também não sei como é que o médico dá essa notícia pra pessoa, sabe? Como é que o médico aceita esse paciente, né? Doutor, quero ficar a cara do Luan Santana. E no final o cara mexe e fala, então, como eu posso dizer isso pra você? Olha, todo mundo aqui tentou, mas não ficou. Acho até injusto falar que não ficou. Teve uma hora até que tava igual, que foi a hora que deram anestesia, ele fez assim, ficou o mais parecido. Eu acho que, juro, acho que ele pediu Luan Santana, o médico entendeu Dedé Santana. Não pode ter. Quem gostaria de falar comigo? Levanta a mão. Você é aquela pessoa que geralmente aparece no vídeo, olha, nem sabe qual é o assunto. Sua cara é assim mesmo ou você fez plástica? Qual é o seu nome? Pedro. O que você acha de plástica nas pessoas? Você já fez plástica? Pode falar pra gente. Nunca fez. Faria? Nada. Fosse de graça. Vai, entra aqui. Mexe na tua cara. Acha... Olha, peraí. É que eu não tenho um problema. Muita gente fala do meu nariz. Muita gente fala do seu nariz. Você mexeria um pouquinho. Você faria o quê? Diminuiria. Um pouco grande, assim, de lado. É nem diferente. De frente até que é legal. De lado fica... De frente é legal. De lado costuma derrubar uma xícara, mas de frente... Só é um problema pra tomar sopa, mas de frente tá ótimo. Eu gosto quando a gente conhece alguém, a gente não pode falar, não, mas não ficou bom, né? Porque, como é que você fala pra pessoa? Porque ela já mexeu na cara. Como é que você fala que não ficou bom? Alguém aqui já passou por esse caso? Conhece alguém que não ficou bom? Já, você. Seu nome? Marina. Marina. Muito bem-vinda, viu, Marina? E aí, como é que você... o que não ficou bom? Não precisa falar quem é. A tua tia. Ela fez na verdade, não foi permanente. Ela fez um botox. Não foi permanente? É porque a plástica... Ah, sim. Ela colocou um nariz, mas era de borracha. Aí a gente falou... Era o morango da Copa Marrom. Foi o quê? A minha tia, ela fez um procedimento, um botox. Botox. Na cara, Botox. Só que ela ficou igual o Coringa do Batman. E aí ela... É até um modelo do catálogo, não sei se você sabe. Tem muitos que é pelo número, né? Você fala número 1, Coringa do Batman. Porque fica, o Botox, ele dá uma puxada. O Botox tem um negócio, quanto mais a pessoa usa, a pessoa vai coringando mesmo. Mas olha esses apresentadores de televisão. Vai subindo uma sobrancelha, a pessoa fica do mal rapidamente. Que a pessoa ela fica meio do mal. E nem é o Coringa bonito, não é os Coringa último. Quem é o último Coringa gostoso, que é o outro lá que fica pelado nos filmes e tudo? O Jared Leto, não é. É o Coringa Jack Nicholson que fica assim. Sabe? É um Coringa que realmente vai dando uma sobrancelha do mal aqui na pessoa, não tem o que fazer. Fica igual a do Jader Barbalho, que ali também é muito botox, mas ali eles fazem com caminhão de cimento, que é pra dar... Ali tem que dar uma puxada, assim. Aí ela me perguntou, já tinha visto que não tinha... Ela te perguntou. Ela falou, que eu fui num lugar diferente. O que você... Foi num lugar diferente?
Tipo, menina, eu fui numa outra padaria, não é que eu tô acostumada. O padeiro falou, 2 pãozinhos, com manteiga ou com botox? Eu falei, com botox, não tô habituada. Eu sempre como com manteiga. Veio, pá, pôs aqui. Ela ia numa dermatologista, ela foi em outra e ficou com a cara do sapo. Aí, como é que você, gentilmente, você pensou? Preciso avisar a minha tia. Eu falei, tia, você quer você quer a minha resposta padrão ou você quer a minha resposta... Que gentil você. Tia, você quer a verdade ou você quer que eu acabe com a tua vida? Como dermatologista, tá em dia, o psicólogo, tá bem? Como é que é? Tá pagando? Aí ela falou, eu quero a verdade. a verdade. Eu falei, então, ficou uma merda. Pausa. Ficou uma merda. Essa era a verdade ou ficou pior? Era a verdade. Você é neurocirurgião. Desde o começo você faz isso aí só. Você conhece algum cirurgião plástico? Vocês têm um clubinho? Não sei, vocês saem sempre, tem um grupo de WhatsApp. Olha a perna que eu coloquei hoje. Ficou meio estranho, ele não precisava dessa terceira. Tipo, eu não falei que era útil. Mas o que você conhece, você não vai aparecer. O que você conhece é bom cirurgião? A gente já sabe que não, pelo silêncio. O silêncio é não, né? Porque tem sim e tem. São muitos. Mas tem esse aí, que é o que você tá pensando. Esse não é bom, né? E como é que vira? A pessoa que não é... Tá lá na aula, você virou neurocirurgião. Nas aulas, alguém falou, você é bom, você que hora que você decide que você consegue fazer isso bem. Nossa, você enfiou o cotonete um pouco demais. Vai ser neurocirurgião, querido. Não sei que hora que é. Porque tem as pessoas que ficam erradas, sabe? A pessoa que eu adoro as pessoas que faz, e aí esse olho não abre, sabe? Tipo a Sônia Abrão, alguém já avisou pra ela que esse olho aqui dela não abre mais? Ela fica, oi gente, boa noite. Tipo, querida, parece que tá sempre fazendo assim pra mim. Não tem outra pessoa que o olho fica assim, que a boca fica torta, que fica... Porque sabe o que eu acho, de verdade? Tem muita gente que faz harmonização pensando no Instagram. Acho que o demônio é o Instagram. Porque na foto fica bom. Porque aí tira a foto e a pessoa tá assim. Imagina que eu tô pleno, tá? Aí tá. Aí vai falar. Oi, tudo bem? Tô ótimo. No vídeo não funciona. É só pra foto. Vai, alguém já fez? Você. Marcela. Palmas para ela, está aqui. Palmas. É comediante. Ela hoje sentou ali e você fez o quê? Tá ótimo. Eu fiz pro meu casamento. Pro seu casamento. Tô divorciada por uma razão. Olha, uma dica. Da próxima vez, faz nele. Mas você fez o quê? Eu tirei a papada, coloquei preenchimento e fiz... Ué, claro que ele divorciou, ele casou com outra pessoa, querida. Ele chegou no dia casamento e falou assim, não, quem é você? Mas você fez papada, preenchimento, bichectomia, não sei. Quer dizer, com essa jaqueta, eu sei, mas... Pra mim era outra coisa. Bichectomia. Tira a bochecha. Mas você achava muito bochechuda? É que realça a maçã do rosto. Real. Não, você tá ótima. Claro, você fala isso pra todos. Não. Não falo com mulher, pra começar. Então, é uma chance muito. Minha amiga, está bem. Mas você sabe que deu só. Eu acho que é isso. Tem as pessoas que ficam bem também. Igual a gente falou, tem cirurgião muito bom. É que passou um tempo, logo no começo fica... Ótimo. Porque a Carla Pérez, lembra que a Carla Pérez quando fez aquele nariz, parecia que ela sempre espirrar, que ela ficava... Mas passa um tempo e fica bom. Mas é muito ruim falar assim, olha, terminei, daqui a 10 anos você vai ficar... E parece que ela tá sempre assim pra espirrar. Aí fica... Sabe, não ficou bom. A Carla Pérez passava, todo mundo assim, quer um Refenol, querida? Quer um... dá pra ela aqui um Naldecondia.
Primeiro, muito obrigado por você estar aqui. Ó, conta ali nos comentários qual a pior plástica que você já viu. Pode ser da família, pode ser de celebridades, pode ser sua mesmo, que a gente não tá vendo, a gente não vai clicar no avatar, prometo. A gente tá comentando ali embaixo. Se inscreva e manda esse link pros amigos, é muito importante.